Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal de churrasco, canal de drinks, coquetéis e culinária, Manual do Churrasqueiro. Para quem não me conhece, eu sou o Thiago Botelho, muito prazer. Hoje nós vamos fazer aqui um vídeo diferente, vamos fazer uma picanha no creme de manteiga e queijo. Simples de fazer e ó, top das galáxias, uma delícia. Aí eu pergunto, você aí é inscrito ou inscrita? Né não? Então se inscreva, ative o sininho, compartilhe o nosso vídeo, dê o joinha, porque toda semana é Manual do Churrasqueiro, é o churrasco da alegria. Vem participar com a gente aqui desse churrascão da alegria. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, obrigado, seguidor e seguidora, pelo sucesso incrível do canal. E convido você a participar do nosso Instagram, tá? Então vamos lá para nossa receita. Vejam só que picanha bacana, tá bonita, tá? Picanha perfeita. Nós vamos fatiar aqui porque dessa vez, pessoal, eu quero. Eu não vou casquear igual na churrascaria. Eu vou descer a tábua, vou descer a peça inteira na tábua, tirando o espeto, e vou fatiar no espeto. Então eu vou fazer com dois dedos em vez de três dedos hoje, tá? Vou marcar aqui a espessura de dois dedos. E ó, faca nela. Faca nela. Ok? Olha que maravilha, hein? Olha só, tá com um bom marmoreio. Tá uma delícia. Novamente, dois dedos. Vamos fatiar o segundo pedaço aqui. Faca nela. Ó. Que maravilha, hein? Bom, pessoal, olha só como é que a carne tá bonita. Tá com um bom marmoreio. Isso quer dizer que que vai ficar bem macia. Aqui, pessoal, vamos fazer um meia-lua aqui, ó. Simples. Vem com o espeto simples aqui, ó. Colocou. E vamos finalizar aqui do outro lado. Aí, fica bonito no espeto, não pode ficar feio, não. Ok. Daqui a pouco eu coloco outro pedacinho aqui. Lembrando o seguinte: esse pedaço é maior do que esse. Então, esse vai para a ponta do espeto, porque na churrasqueira que nós vamos usar de alvenaria, aqui no fundo da churrasqueira tem mais temperatura. Então, você precisa jogar mais calor naquela parte, naquela peça que tem mais, que é maior. Aí, gente, agora nós vamos temperar. Olha que ficou lindo esse espeto, né? Nossa. Agora nós vamos temperar. Volta de mim, por favor, câmera girl. É o seguinte: você pode usar sal grosso, sal de parrilla, você pode usar sal grosso triturado. Eu estou explicando a diferença dos dois num vídeo que eu vou deixar no final para vocês, tá? Eu vou usar agora sal de parrilla. Então, vamos colocar aqui o sal na carne, assim, de todos os lados, tá? Lembrando que sal é a gosto. Quer um pouco mais, põe um pouco mais. Se não pode ou não gosta, põe menos, tá? A correção de falta de sal você consegue fazer. Você só não consegue fazer excesso de sal. Corrigir excesso de sal é impossível. Depois de colocar o sal na carne, vamos dar um intervalo entre 3 e 10 minutos para que ocorra o equilíbrio osmótico. O que é isso? Quando você joga o sal na carne, o sal puxa o líquido para a superfície. E depois de 3 minutos, pelo processo de osmose, o líquido começa a retornar para o interior da carne. Se você já põe o sal aqui, ó, olha só como é que o líquido fica bem aparente, tá? Se você já coloca, olha só o líquido aqui aparente aqui. Se você já coloca e já leva lá para o braseiro, não quer dizer que vai ficar ruim, mas não fica tão suculento como deveria. Por quê? Porque na hora que você vai selar a carne no braseirão forte, o líquido que está aqui na superfície evapora e você perde esse líquido, tá bom? Enquanto está descansando, a gente vai preparar aqui o nosso molho. É muito simples. Vou colocar aqui pro cantinho. Olha o milhozão que a câmera Gale tá aqui, ó, de olho. Milho com bacon. Receita de São Tô João. de olho, já Já comi. comeu. Vou deixar no final para vocês também essa receita que nós gravamos hoje, tá? Aqui, ó. Vamos precisar de uma vasilha. Aqui tem duas colheres de maionese. Essa é maionese tradicional, tá bom? Vou colocar aqui. Isso. Aqui tem uma colher de sopa. De manteiga, aí nós deixamos a manteiga dar uma amolecida para facilitar aqui na hora da mistura. Aqui é queijo mussarela ralado, nós temos aqui um pouquinho mais de uma colher de sopa, tá? Ok. Agora é só misturar. Vou pegar uma colher menor para fazer isso porque facilita. Essa colher de cabo de Itu aqui. Aí é só mexer aqui, ó, e deixar a mistura homogênea, tá, pessoal? É só isso. Mistura bem para ficar. O queijo tem que sumir aqui dentro. Gente, vou mostrar aqui, câmera, foca aqui no braseiro.
Só levem a carne para a churrasqueira quando o braseiro estiver desse jeito, reluzente, forte, tá? Volta aqui em mim, eu sei que você não, a câmera derrete, tá muito quente. Ufa! Como saber a temperatura do braseiro? Não vou fazer que eu estou de luva, então vai derreter a luva, vai queimar minha mão. Mas você vai colocar a mão espalmada na altura que a carne, como é, a carne vai ficar aqui. Você põe a mão espalmada na altura que a carne vai ficar e conta até 5 segundos. Se você conseguir sustentar a mão por mais de 5 segundos, o braseiro está muito frio. Você tem que dar uma otimizada só para depois levar a carne. Se você leva a carne para o braseiro acendendo, ou um braseiro fraco, é por isso que a carne fica ruim. Ela vai ressecar e fica com aquela que a gente fala, aparência de boi velho. Aquela carne meio. Aquela carne esquisita, tá? Então vamos lá, vamos deixar selar de um dos lados. Tá aqui mais ou menos 45 centímetros do braseiro, tá? Vamos deixar cerca de 40 segundos para selar, para manter a suculência, e vamos fazer a mesma coisa do outro lado, ok? Gente, aqui ó, já selou, tá vendo? Do lado de cá não tem nada, vamos fazer a mesma coisa. Começou a dar chama, você vai afastando. Ah, vamos ensinar outro macete aqui, ó. Tá cambaleando? Aí eu não gosto de usar gira-grill, então eu uso esse macete aqui que é um espeto auxiliar. Você coloca aqui, ó, coloca por cima, pronto, resolvido. Vai dourar a gordura, você enfia dentro aqui, ó, assim, resolvido. Beleza? É assim que funciona. Daqui a pouquinho eu mostro aqui, vai ficar aqui em torno de mais ou menos 20 minutos, entre 20 e 15 minutos, tá? Pessoal, agora nós vamos passar o nosso creme. Começou da chama, vocês vão afastando assim, tá? Afasta, chega um pouquinho pra lá. Que hora que você vai passar? Faltando um pouquinho pra fatiar. Então aqui, ó, como é que você sabe que hora que você vai fatiar? Você vai escolher o ponto que você quer. Não existe ponto certo de carne. Ponto certo é o ponto que a pessoa vai comer e escolhe. Aí tem o ponto, carne mal passada, você encosta os dois dedos aqui, encosta a faca aqui, ó, a textura que tá aqui, a ponta, né, as costas da faca. Carne ao ponto, carne passada e carne bem passada. Você vai lá e testa aqui. A nossa tá ficando uma carne ao ponto. Agora nós vamos, olha só que linda que ela já tá, né? Nossa. Agora nós vamos passar o nosso creme aqui, ó. A nossa creme de queijo e manteiga. Jesus. Vamos passar um pouquinho aqui dos dois lados. Sim. Ok. E vamos voltar com ela para dar mais uma finalizada agora. Só para finalizar. Vai ficar lá 2 minutinhos no máximo. 2, 3 minutinhos no máximo, tá bom? Daqui a pouco a gente volta já descendo essa beleza e fatiando. Gente, olha só que maravilha, hein? Vamos fatiar aqui agora. Vamos limpar a ponta do espeto. Vamos descer a peça. Essa aqui nós vamos deixar por enquanto aqui. Deixa eu voltar com ela só para uma parte ali para não esfriar. Nós fatiamos nesse ponto que é o nosso preferido. Quer mais, deixa mais. Quer no ponto menor, deixa menos, tá? Esse aqui é o ponto que a gente gosta aqui dentro de casa aqui. Esse aqui, tá bom? Olha só que maravilha. Olha só que maravilha, hein, gente? Que delícia. Ó, suculenta. Nossa, mãe. Incrível. Não, quer mais? Também tem direito, né? Nossa senhora, Meu delícia. Deus. Que guarida dos deuses, hein? Ô, pessoal, uma delícia. Carne ficou suculenta, você sente o gosto da manteiga, o gosto do queijo. Ficou incrível. Receita diferenciada para você fazer aí. Espero que tenha gostado da nossa receita. Olha aqui que carne incrível, né? Fácil de fazer, não tem complicação. Compartilhe o nosso vídeo, dê o joinha, comente, gente. Por favor, dê o joinha. É importante, muito importante para o canal. Você dá essa força para o canal aí, tá? Nós vamos deixar aqui para vocês outros vídeos legais. Vai ficar aqui, ó, o vídeo que nós prometemos, né? Desse super milho aqui com bacon, receita de São João, tá aqui para vocês. Do lado de cá nós vamos deixar a diferença de você usar o sal grosso ou o sal de parrilha. Do lado de cá nós vamos deixar aqui um vídeo ensinando a diferença entre você usar sal grosso ou sal de parrilha.
Qual que é a diferença? É coisa, um vídeo muito bom também, muito técnico, tá aqui para vocês. Aqui nós vamos deixar um vídeo técnico sobre a picanha, ensinando o que é picanha, o peso correto de uma picanha, onde cortar a picanha, como você não ser enganado pelos seus amigos aí que vendem a picanha para você. Tá aqui um vídeo excelente, hein? Tá aqui para vocês, não percam. E aqui nós vamos deixar tudo sobre o braseiro, porque o braseiro é muito importante para o churrasco. É fundamental que você tenha um ótimo braseiro. Então esse vídeo está aqui para vocês, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!